noite a todos. Vamos começar mais uma sessão de Hell's Vengeance. Bem, essa campanha, né, como vocês sabem, a ideia dela é que os personagens e jogadores sejam pessoas malignas, pessoas evil, que estão a serviço do Império de Kel'Jax para protegê-lo contra a invasão de uma ordem de paladinos, que é a Glorious Reclamation. Bem, na sessão passada, vocês estavam sentindo o que aconteceu na cidade desde então. Vocês chegaram na cidade, né, na Longacre, e foram colocados pelo Arquibarão Fex, que é o líder da cidade, como a lei da cidade. Inclusive, um de vocês foi nomeado como xerife da cidade. E a ideia era que vocês mantivessem a população controlada para evitar que eles se revoltassem, qualquer coisa assim. Mas, devido a uma série de fatores, principalmente porque existem tipo, boatos na cidade de que tem uma pessoa chamada Cavaleira Anjo, que é uma enviada da ordem dos paladinos de Omedai, né, da Glorious Reclamation aqui para a cidade, incitando a rebelião. Aconteceram vários incidentes e vocês estavam tentando controlar a população. Até que chegou um momento que tipo, não dava mais para controlar, estava difícil de controlar, e o Barão falou para vocês que quer saber, chuta o balde, vamos fazer essa galera se revoltar mesmo, assim a gente pega os rebeldes antes que eles se tornem realmente organizados e perigosos. E, para isso, ele pediu para vocês realizarem uma execução em praça pública. Vocês aprisionaram algumas pessoas na cidade com o intuito de matá-las em frente de todo mundo, de maneira bastante gore, para as pessoas ficarem, em parte, chocadas de desistirem de rebelar, em parte, revoltadas e querendo se rebelar a todo custo, né? Incitando os rebeldes a se rebelarem. E as pessoas para isso foram justamente os dois filhos gêmeos da clériga de Omedai da cidade, né? Digamos assim, a líder religiosa máxima aqui de Longacre. Eles pegaram eles invadindo a prisão de vocês lá, capturaram eles e resolveram então usá-los para fazer essa morte em praça pública. Foi tudo a justa causa, só para avisar, tá? Eles invadiram a prisão lá e tudo mais. Beleza, vocês fizeram isso, mataram eles e tal, e no meio do confronto, no meio da execução apareceu uma pessoa que se dizia ser a Cavaleira Anjo, usando o elmo dela e tal, incitando as pessoas a se revoltarem, foram lá, derrubaram ela e viram que era apenas um bardo rebelde, era o Kells, um bardo que eles tinham encontrado antes e tinham tido problemas com eles antes. Vocês mataram os gêmeos, mataram o bardo e continuaram na cidade fazendo as coisas de vocês. Porém, vocês estavam com uma pista de que quem mandou o bardo fazer isso, se disfarçar de Cavaleira Anjo e ir lá tentar incitar as pessoas, tinha sido a ex-xerife da cidade, a Rona Stylish. Ela, teoricamente, era antiga xerife de Longacre, até vocês chegarem, né? E tirarem o cargo dela e pegarem pra vocês. E ela, aparentemente, está aí incitando a rebelião das pessoas. Então, pra vocês começarem a investigar, né, onde ela poderia estar, e o ponto de partida foi a casa de campo que ela tinha. Ela, teoricamente, além de ser a chefe da cidade, ela também é a tia da Kimri, que é aquela NPC que tá com vocês desde o começo do jogo. Ela foi meio que a ligação inicial de vocês com o Arquibarão Felps e tudo mais. Então, Kimri levou vocês até a casa de campo que pertencia à tia dela. Ela tava mais ou menos abandonada, né? Tipo, tinha sinais de ter sido usada recentemente, mas não tão recentemente assim. E vocês encontram entre os pertences dela, da casa de campo lá, um bilhete escrito pela médica da cidade, a Geria Rohandelli, dizendo que tipo, ela aceitava que os rebeldes, né, comandados pela Rona, usassem a casa dela para guardar os equipamentos, as armas que eles estavam juntando para a rebelião, né, armar a população civil da cidade. Então vocês foram até a casa dessa Geria Roland, e ela tipo, nem tentou esconder. Vocês chegaram lá, já, as armas estão aqui, falaram que iam buscar no horário, ela foi meio dizendo tudo de uma vez. Aí vocês ficaram lá, esperando chegarem os rebeldes que iam buscar as armas, enfrentaram eles, derrotaram eles, aprenderam as armas e aprenderam também a médica, a Geria, o Haland, e descobriram. Eu não lembro quem contou pra vocês que tava tendo o... pegar armas do Museu da Cidade. Quem foi pra vocês mesmo? Foi um dos carinhas que foram pegar as armas lá.
Ah, sim, verdade. E vocês conversaram com um desses caras que buscar as armas, né? E descobriram que as armas estavam sendo retiradas no museu da cidade, conhecido como o Armory de Longacre, né? O Arsenal de Longacre. Era um museu militar, né? Com várias armas e outras coisas assim. E vocês foram até lá para parar com isso aí. Lá, vocês descobriram que tinha duas pessoas infiltradas lá dentro do local para preparar as armas, retirar as armas e tal, só esperando que os seus bandidos chegassem para levar as armas. E essas duas pessoas eram ninguém menos que dois velhinhos da cidade que você tinha encontrado antes. Que é... cadê eles aqui? É... a Boluísia Granel e o Denton Granel, que são dois velhinhos guerreiros, veteranos, cheios de cicatrizes que, tipo, moravam aqui na cidade. Vocês foram lá, enfrentaram eles, roubaram os velhinhos, encontraram uma catapulta no meio do caminho, estavam com medo dela, mas ela não... Balista, nossa. Mas ela não fez nada demais. Derrubaram os velhinhos. E também estavam esperando para a chegada dos rebeldes que iam lá buscar as armas que estavam sendo pegadas pelos velhinhos. Então vocês, bom, se prepararam para isso. Chegaram os rebeldes. Vocês deram um coro nos rebeldes. E acabou exatamente aí a sessão. Com vocês mataram, acho que quase todos os rebeldes, menos um que vocês iam interrogar. E acabou exatamente aí. O que, que vocês fazem? Acho que a gente vai interrogar ele, né? Ele tá meio desacordado ainda, no chão aí. É, um desses caras aí, deixa eu ver qual que é. Na verdade, dois estão vivos, vocês podem deixar matar um, se vocês quiserem, e não, interrogar um o vivo, cara. Outro. Tem um vivo? Tá, só tem um vivo então. Caio. Oi. Caio. Eu tenho um feat que me dá um bônus, tipo, que diminui o SP e aumenta a destreza quando eu uso uma arma, uma armadura. Qual feat que é? Onde que eu marco esse feat? Armor. Armor Training. Classe. Ah. É uma habilidade de classe, na verdade. Isso. Marca. Marca na armadura. Ah. Coloca ele como class feature. Sim, ele tá no class feature. Eu clico errado. Ah, e. Ajusta na armadura lá. Ajusta na armadura, direto. Só aumenta o bônus. Então, aumenta um no ACP e aumenta um no. Diminui, na verdade. Isso. É, diminui um no, na penalidade, né? No Armor Check Penalty, que é o ACP. Então, mas e aumenta. É negativo, então, é. Só menos 6. Vai pra menos 5. Eu vou aumentar ele, vai ficar menos 5, né? Então. É isso que eu tava pensando. Beleza. Então, valeu. Beleza. E o cara está aí, meio desacordado. O que vocês fazem? Tem alguém ferido? Eu acho que tá todo mundo inteiro. Bizarramente. Nossa, que tá ferido. E o cara? Muito ferido. Algum dos nossos tá ferido? Música, você tá ferido? Sua barra também é conflito com a outra. Então? Não. Acho que tá todo mundo inteiro. Beleza, então não tem nada pra fazer aqui. Leva ele pra delegacia? Ou vê aqui mesmo? Ah, vamos interrogar ele aqui mesmo, que a gente não sabe se vai ter mais gente vindo atrás dessas armas. Beleza. É. Beleza. Tipo, então... Kai, em três pessoas, o que, que eles estavam pensando em levar daqui? Olha, se você olhar aqui fora, né, você vai ver que tem uma carroça. Eu não coloquei no mapa, mas tem uma carroça aí. Então a gente tem mais dois cavalos, igual esses dois aí que estão aí fora, mais uma carroça. Então qual que era a ideia? Era o Bo e o Denton, né, os dois velhinhos, montuarem tudo, já deixar tudo separado, eles chegavam, carregariam a carroça e partiriam, sabe? Esse material. Eu olho com um brilho no olho, assim, pro Teras. Então, eu acho que todo o material aqui do museu tem que ser confiscado, né? É tudo evidência. Sim, de fato, melhor a gente catalogar tudo isso que tá aqui. A gente nunca sabe o que esses patifes fizeram com o inventário do museu.
E a gente também tem que levar isso para um lugar seguro para eles não poderem se armar, né? Com certeza. Ok. Então vocês vão fazer uma limpa no museu e colocar tudo na carroça? É isso? Já que eles É, eu facilitaram o tô começando a trabalho. fazer isso. Cara, Beleza. e se a gente interrogar o cara e descobrir para onde ele estava levando a gente da carroça para chegar como se fosse um deles? Mais um motivo para eu continuar carregando a carroça. E eu estou ajudando. Vamos Mas lá aí, para se cima a da gente chega casa. na carroça, a gente acaba guardando dos caras, literalmente. Eu vou lá pra cima da casa vigiar se ninguém vai fazer merda. Beleza. Fael, agora, né? Acabou de fazer mais ou menos alguns. No máximo uma hora, que deu o toque de recolher imposto pelo Arquibarão. Então, as ruas da cidade estão vazias. Você não viu uma viva alma andando por aí. Todo mundo tá nas suas casas recolhidas. Mas você fica aí, te vigia, percebendo todo o barulhinho diferente que tiver aí. É, mas pra tipo, se alguém tiver vindo ou coisa do tipo, a gente realmente não sabe se eles eram os únicos. Então. Com exceção da informação que o Jaime deu pra gente, o resto a gente não perguntou ainda. Beleza. Bem, vocês vão acordar o cara para interrogá-lo? Não, a gente vai interrogar ele desacordado mesmo. Certeza. Você sempre pode matá-lo para usar o Speak of Dead. Bem, vocês Speak têm que of Dead fazer. é só quando eu virar quinto nível. Ah, é de nível 3, né? Não é de nível 2. Sempre confundo. Bem, alguém tem que fazer ondas de heal pro cara pra acordar o cara e podem interrogá-lo. Você tem quanto em heal, Falcos? Acho que 9. Ah, nem precisa nem fazer teste. Então você joga um pouco É, de deixa água eu na. confirmar. É isso aí, 9. Joga um pouco de água na cara do cara, dá um tapa assim e ele acorda assustado. Nossa, um teste de heal para senso comum, né? É para eu E ele saber que eu acorda. não posso acordar ele com a minha massa na cabeça. Exato, exato. O Dalek não teria passado nesse teste. Beleza, dá água pra cortar o pescoço do cara. E ele acorda meio assustado, olhando pra vocês, assim. Estão todos cercando ele aí. Vê os corpos, os amigos dele destroçados ali no chão. Eu lembro que vocês mataram, isso foi muito gore, não lembro agora. Mas destroçados ali Acho no que não chão. foi, não. Ah, eu dou um chute nele, tipo, e falo, tá vendo aquilo lá? Foi a gente que fez. E dou uma risada meio besta, assim. O que vocês querem de mim? informações. Pra onde vocês estavam levando essas armas? Ele olha assim pro chão, olha para você. Rola um intimidate. Deixa eu abrir a ficha. Beleza. Estamos levando para o Velho Forte. Ah, mas a gente não tinha passado por lá? O A Velho gente. Forte? Ah, não? Não lembro Não, desse lugar. esse local acabou de aparecer no nosso mapa. É, apareceu lá no. Apareceu um Ah, tá. lugar no mapa, assim, Velho Forte. Tipo. É, que nem no Skyrim. Map has been updated. A new location has been added to the map, sabe? Quantas pessoas tem no forte? Eu não sei, eu não sei. Depende do dia. Os rebeldes não são muito consistentes. Chuta um número alto, pô. 10 pessoas. Talvez mais. Acho que ele não sabe contar mais do que 10. É porque acaba os dedos da mão. A xerife tá lá? Sim, ela está lá. Mais alguma pergunta, classe? I'm not there.
Eu passo assim, carregando um monte de coisa. Pergunta se tem armadilha, porra. Pergunta se tem senha pra entrar. Tem senha pra entrar, armadilha, algo tipo assim? Eu não sei dizer, senhor, eu não sei dizer. Não, mas você não tava levando pra lá os armamentos? Como você ia passar? Mas quem ia ser responsável por isso foi aquela pessoa ali, ele aponta pra uma pessoa morta no chão. Puta que eu pariu. Ah. Então, não tem mais nada pra você que você possa me ajudar. Ele tá meio nervoso assim. O que vocês vão fazer comigo agora? Se você não tiver mais nada pra falar, eu acho que dá pra te matar já. Não, não, não me mate, tudo menos isso. Tudo? Não me mate, não me mate. E aí, a gente mata você? Você tá pensando, Fox? Não, tá pensando só, eu só... Pergunta se ele sabe da crafting arma. Ah, não sei. O que a gente faz com ele, gente? Meu personagem não tá lá, senão ele falava fácil. Tá, vamos. Eu acho que a gente pode levar ele pra delegacia e depois pendurar ele enforcado em praça pública, assim. É que não agora, porque senão a gente vai alertar todo mundo, né? Mas pode fazer isso depois. A ideia é assim, casualmente, enquanto eu volto pra pegar outras coisas, eu falo, mata ele de uma vez. Então. Isso aí vai ser um peso morto de qualquer jeito. E a gente vai ter que ir lá então. Aproveitar a noite pra não, ir lá, pensando bem, O quê? Amordaça ele. Eu desço lá embaixo, caio, eu dou umas piruetas, caio meio que pulando entre a porta e a entrada. Então, qual é o plano? Amordaça ele, tira a roupa dos mortos. Então, eu tenho um plano. That's new. E você vai contar qual é o seu plano? Ah, então, a gente pode se fazer passar por esses carinhas aqui e ir pro forte agora. O que vocês acham? E por que a gente precisa desse cara? Ah, porque ele vai, se eles precisarem reconhecer alguém, vão reconhecer ele. Mas ele vai ficar amordaçado. A gente bota um capuz nele, ninguém vai ver que ele tá amordaçado. Mas aí como que vão reconhecer ele? Então. Gente, tá de noite, tá escuro. Vocês mal estão enxergando bosta nenhuma aqui. Só nós três, eu aponto pro Dalek aqui pra... Melissa. Eu esqueci o nome do personagem lá, né? Melissa. Então, só a gente que enxerga direito no escuro, porra. Então, vamos... Okay. E colocar um capuz nele. Não, se quiser resolver, a gente pode pegar um capacete velho aqui também. Um capacete parece que velho. Ele tem... Não, um capacete velho. Então, qualquer coisa que tenha aquela proteção de rosto também. É, eles não estavam de capacete? Eles estavam com um capacetezinho pequeno, tipo esse aqui do... da imagem do personagem do Guerra, sabe? Um capacete pinico. Nem... É, pote real, a mesma coisa feia que dói. Então eu vou procurar um capacete inteiro, assim, tipo... Pra você. Você encontra nesse local. Você encontra nesse local fácil. Deve ter um elmo fechado, assim, sabe? Que cobre o rosto inteiro. Sem muita dificuldade. Esse lugar é... Tem não, de tudo que pode imaginar. Todo mundo vai disfarçar como os caras aí. É isso? É, então... Ah, vocês seguem com essa tática, eu vou permanecer escondido. Então, entre os dois aqui e o velho e a velha, deve ter o suficiente pra gente se parecer com eles. Então, porque se eu e o Guedes a gente vestir as armaduras, as full plate, deve ser mais... O capacete deve ajudar a esconder, a gente pode passar pelo velho e pela velha. Quem vai ser a velha? Eu sou velho. Eu voto no Teras. O Teras tem mais cara de velha do que o Guedes.
Beleza. E aí vocês se dividem entre os outros três aí. Beleza. Então vocês se vestem aí de velho e velho, colocam as capas dos caras, montam na carroça dele. Bem, vocês sabem onde é o Velho Forte? Não, mas o carinha aqui sabe. Ele vai indicando pra vocês. Se alguém tiver na aula de local, o history, pode rolar, por favor. Local tem. Mas acho que a Melissa deve ter mais, provavelmente. Nossa, não deu nem history. Não deu nem pra dar help. Beleza. Falks, esse velho forte a que ele se referiu, você acha, assim, se não tem muita certeza, que é um forte conhecido como Forte Estesano. Que é... Não pertence ao Estefan. Por que que tudo agora tem o nome do Estefan? Porque eu sou foda. Ok. Você é um herege desgraçado aproveitador. Também. Forte Estesano, vai. Qual que é esse forte? Tipo, é um forte que fica nas proximidades aqui da cidade de Dongacre, né? E ele foi construído há 100, 120 anos atrás para ser um forte para combater bandidos que existiam na floresta, aqui no Bosque dos Sussurros, que é um lugar cheio de criminosos. Então ele foi um forte criado pelo exército de Keliax para combater basicamente os bandidos. Só que, tipo, o forte ficou 3 anos na ativa. Depois teve um desmoronamento lá, e desde então, tipo, ninguém foi consertar o forte, ele ficou meio abandonado. E é usado, de vez em quando, como lugar para viajantes ficarem, algumas coisas que é assombrado, que é tipo uma ruína abandonada no meio da floresta, sabe? Esse forte, ele tem um lugar no mapa, assim, mandou a gente pra um mapa certo? Não, eu mandei vocês pra cidade, ele não tem uma posição no mapa específica. Ele é ossador de Longacre, não tem muito... Beleza. Muito segredo. E vocês seguem no meio da noite, né, com a carroça dos caras, carregada com alguns equipamentos de lá. Quem que vai estar lá na frente da carroça? Porque cabe duas pessoas. Cara, eu tô me escondido dos lados, tá? Não tô junto com eles, não. Não tô nem disfarçado. Como assim? Sério. Escondido dos lados, você vai... Eu tô indo stealth. Stealth, só tem quem. Quem vai conduzir a carroça é quem tem carisma. Uhum. Eu tenho. Eu tô indo pelas sombras em stealth. Você tá falando sério que o Musgo tem carisma? Não. Ele deve ter alguma coisa, porque ele é Hell Knight. Hell Knight, deve ter. Usa alguma coisa de carisma? Nem aspira ele ainda, gente. Pra dizer que ele é Hell Knight. É. Não, sim, mas ele vai ser, então ele deve ter um pouco de carisma. Tem 14 de carisma. Tá bom. Cacete, você tem mais carisma que eu. Spell com o personagem mais carismático aqui. Não sei quanto que tá a Melissa, mas... Uau. A Melissa tá com 10, ela é witch, né? Ah, então. É, tá, e perde carisma ainda. Pronto, Musgo, seu personagem mais carismático do grupo. Nossa, que coisa horrível, gente. Escolhemos o xerife certo, né? Por isso que eu não consigo intimidar. Os carismas ajudam a intimidate. Sim. Bem, você, não, tem que pegar, você tem que colocar alguém que tenha blefe na frente, necessariamente, não alguém com carisma. Nesse caso, eu o cara que tá escondido, né? Caralho. Ah, eu tenho diploma, assim. É, nesse caso, talvez não ajude muito, porque vocês estão tentando me espaçar por eles. Tem que ser realmente. Depende blefe. Do que falar. Não, nesse caso, não. A menos que ele fale, ó, somos da igreja de Asmodeus e viemos aqui para ajudá-los. Aí seria uma diplomacia. Mas... Se ninguém perguntar Melissa... de onde a gente é. Melissa tem bluff. Beleza. Então vai a Melissa na frente com o Gabs talvez junto e o resto de vocês atrás na carroça. E vocês seguem pelo meio da floresta. Tipo, é uma trilha muito complicada de se seguir, sabe? Tipo, não é uma trilha muito usada, tá cheio de mato crescendo, alguns galhos meio baixos. Então é uma trilha complicada. Alguém rola um D100 pra mim, enquanto aleatório? Caralho. Beleza. E vocês não encontram nada no meio do caminho, vocês continuam seguindo, até que vocês avistam no alto de uma pequena colina...
Uma construção de pedra. E vamos lá. Ô Caio, o Rebellion Score ainda tá ativo, eu posso tirar ele? Pode tirar, você já tá 99 aí, se você quiser colocar 99 mais aí. Beleza. Chegaram destruindo. Não serviu pra porra nenhuma. Eles chegaram destruindo tudo, não adiantou nada. Okay. Beleza, vamos lá. Ó, apenas os portões de madeira e algumas janelas estreitas sugerem que a pilha de rochas à frente por alguma coisa no passado. Uma pequena guarita lateral ainda se mantém em pé, porém suas paredes, cobertas de musgo e vegetação rasteira, parecem que podem cair a qualquer momento. Então é um amontoado de pedras em cima do topo de uma colina que tem a forma, levemente o formato de uns fortes, sabe? Vocês veem uma guarita ali no canto, um portão, mas, tipo, tá bem acabado. Dá pra ver gente na guarita? Vocês estão longe ainda, vocês estão mais ou menos uma milha de distância ainda. Como que vai ser a chegada de vocês lá? Eu tô indo pelas sombras. Olha, pelo estado do forte, se a gente chegar... A gente devia ter trazido a balista, dava um disparo aqui. O problema é acertar. Não, a balista não causa dano nenhum. Vocês causam mais dano que ela. É porque a gente erra. Bem, então vocês vão seguir normal, né? Simplesmente. Vocês vão fazer alguma coisa diferente. Eu acho normal, né? A ideia é a gente entrar sem problemas. Não, Caio, a gente não tem nenhuma ideia mirabolante pra passar por cima do que quer que esteja preparado. Beleza. Vamos lá. A gente lá. Vai se fuder mesmo. Deixa eu só colocar noite aqui, porque agora tá de noite, né? Então, boa noite. Eu consigo dar uma olhada ao redor da fortaleza pra ver se tem alguma brecha de entrada? Você pode tentar. Vou tentar fazer isso. Enquanto eles estavam indo, eu dou uma avançada na frente. Eu vou pra na frente, tentar ver isso. Peraí. Só pra ver, caso a gente precise de um plano B. Beleza. Então, vamos colocar vocês aqui no forte. A gente vai aparecer em cima ou embaixo? Não aparecer aqui, eu acho. Tá. Vamos colocar vocês aqui. Dalek, Valks, Gellius, Minisan, Terans. Bem, eu imagino que vocês devem estar levando uma tocha. Pelo menos uma com o pessoal lá no meio. Que isso? Isso é uma carroça. É pra ser. Cara, isso é uma carroça isso é um triciclo de carroça a vapor, velho! Caramba, ele tá steampunk já aqui no negócio. A gente pode substituir pedaço do corpo por próteses steampunk agora? Pode. Deixa eu ver se eu acho uma coisa mais parecida com uma carroça de verdade. Eu não sei se era pra gente estar tá vendo, mas tá completamente aberto aqui. O portão tá aberto. Ah, tá. E a gente preocupado em como a gente ia entrar nesse forte. Beleza. Bem, a resposta é só entrar pela porta da frente. Bem, e vocês chegam aí no forte. Ele não é muito alto, a muralha deve ter uns 3 metros de altura. A pedra, teoricamente, é resistente, sabe? Mas, tipo, tá tudo desmoronado, então não faz muita diferença. E vocês chegam forte e, tipo, vocês não veem nada aí dentro, a princípio. Vocês não veem uma viva alma aí dentro.
Kai, eu vou primeiro dar uma volta no local. Senão eu vou. Se realmente não parece que não tem ninguém, eu vou tentar ver se tem armadilha. Beleza, dá uma volta aí. A carroça, ela não entra aí dentro, viu, gente? Tipo. Até entra, mas vão ter que fazer um pouco de força, vão ter que empurrar ela quase na mão, porque tem umas pedras caídas ali na frente e tal. Você consegue andar de boa, mas a carroça não entra, velho. Isso aqui é parede ainda? Aí tem uma parede desmoronada, mas é parede ainda. Daria pra entrar de boa? Qualquer lugar dá pra entrar de boa se você escalar, não tem muita dificuldade, sabe? Se fosse a menor que eu tava imaginando. Tá. Eu olho pro Gellius. Isso é uma entrada? Isso é uma seteira no segundo andar, não é uma entrada. Tá. Olhando pra parede, essas paredes desse lado aqui, elas parecem mais boas? Olha, a guarita, que é essa coisa aqui do lado, quando você tá, ela parece talvez a única parte mais resistente do forte, sabe? O resto parece ser bem destruído. Guarita parece que são um lugar mais tranquilo do forte. Tá, porque eu acho que eles realmente não esperando ninguém chegar aqui. Eles passam todo mundo dormindo. Se é que tem alguém aqui. Dá pra escalar em stealth? Dá pra tentar sim. Tá, eu só. Você não entra pela seteira, tá? Você tá perguntando. Não, só... Tipo, o pessoal parece que não tá tão vontade, né? Eu acho que se o Dalek demorar muito, então a gente vai parecer meio suspeito aqui. Não, tipo, isso. A ideia era eu ter feito isso antes de vocês chegarem. Eu ter ido na frente enquanto vocês estão com a carroça. Então. Ô, Gelly, você não quer. Você e o Teras não querem ir na frente, não? Putz. Gente, é mais raro, forte. Lembre-se de parecer um casal de velhos brigando, tá? Kai, eu consigo escalar por aqui? Consegue. Vou tentar então em stealth. Pode ser? Rola stealth. Stealth. Aliás, eu rolo seu stealth pra deixar. Tá bom, então rola. É até melhor mesmo se eu feito a cara da mulher, porque é bom ficar quieto, porque o carisma aqui não vai ajudar. Rola aí, Caio, que eu rolei sem querer. E foi mal. Beleza. Então. Beleza, rola climb aí. Tá. Você consegue escalar a parede? Tem umas pedras soltas aí, tem as pedras amarelas se encaixam, tem uns vãozinhos entre as pedras, você consegue tipo se pendurar nas pedras e escalar a parede. Uhum. Dá pra abrir essa porta devagar? Pera aí, deixa eu descrever essa cena pra vocês aí. Bem, o pátio aí do forte, que você tá vendo quase inteiro, Fael, e o pessoal deve estar vendo aí na frente também, o Teras e o Gellius. Ó, embora as paredes do forte, em grande parte, mantiveram suas formas, as estruturas internas se saíram muito pior. Escombros de duas torres desmoronadas se esparramam pelo pátio. Então você está vendo, Fael, aqui tem uns escombros. Uhum. Tipo, eram torres, né? Aqui e aqui. Eram uhum. Torres de vigia que, tipo, não sobraram mais nada delas, apenas escombros. Assim como montes mofados de estruturas de madeira menores. Raquíticas escadas sobem para um passadiço de madeira, parcialmente colapsado ao norte e ao leste, que segue as muralhas remanescentes e leva até a porta da guarita. Então você está basicamente em cima do passadilho. Você subiu o muro, né? Escalou, subiu aí em cima e embaixo ele tem um passadilho de madeira, meio que contornando a muralha toda. Tem umas escadas que sobem para ele, né? Você consegue ver aí. E aí onde você está exatamente tem uma porta que dá para a guarita. Dá para abrir ela em stealth? Como é que é essa porta? Olha, ela tá trancada. Dá pra abrir ela em stealth? Dá pra tentar. Desable device. Tá, vou tentar. Bem, o resto de vocês faz o quê? Calma. Tá. A gente tá chegando, não tá? Ou a gente já chegou? Podem chegar, vocês estão aí. Podem fazer o que quiserem. Tipo, a minha dúvida era se eu fosse tentar abrir, se eu ia fazer em hack. Você tem que falar um desable device. Tem que falar um perception pra perceber isso aí. Vai sim, fala. Ah, então vou deixar quieto. Me empresta, por favor. Beleza, vocês estão entrando aí no meio do negócio, disfarçado de velho e velha. Você pode puxar ele pra ele? Ah, você puxou na Max, tá?
eu acabei de lembrar disso. Pra que lado quebra essa porta? Ela abre pra dentro. Tá, eu conseguiria ficar em stealth aqui, quietinho? Consegue. Tá. Se tivesse alguém ali dentro. Beleza, tipo, vocês estão andando aí. Tipo, o lugar parece que tá deserto. Será que é uma armadilha? Oi? Será que é uma armadilha? Beleza. Assim que a Melissa dá um passo pra frente ali e entra no negócio, vocês ouvem um barulho de alguma coisa caindo atrás de vocês. Muito terp. Aí eu coloquei na ligeira errada. Burro, peraí. Pronto. A porta cai, assim, muito rapidamente. E vocês veem uma coisa saindo aqui dos escombros das torres, voando. Então você vê uma coisa levantando voando. E pousando em cima dos escombros aqui. Que coisa. Uau. Esta criatura tem a cabeça vagamente humanoide, o corpo de um leão e as asas de um dragão. Sua cauda termina em longos e afiados espinhos. É um bicho feio. E essa coisa pousa aqui. Puxa, ela vem voando de dentro dos escombros e pousa aqui no ponto. Vocês estão vendo ela aqui? Tô. Meio tanto. E roda a iniciativa. É um knowledge arcana, gente. Corram. Pra onde? Pelas colinas. Iniciativa de bosta. Eu só tirei um até agora. Um na nada de louco, um na iniciativa. Nossa, galera, não foi muito melhor, não. Essa trap foi muito surpreendente, ninguém esperava por ela. Ela rola duas iniciativas? Não, eu rolei... Não, eu rolei errado, né? Não tinha percebido que tinha saído a iniciativa da tia. Tem nome? Não, acho que tem duas coisas, tem a Mantícora e tem a Jax. Que a gente não viu. Primeira é a Mantícora. Ela olha pra vocês assim. Olha pra pessoa que parece ser mais perigosa, que eu acho que. Os dois são de armadura, né? Vai tá ser igual, então. Uhum. Da diferença. Tá tudo de full plate, cara. Pra ela, faz a diferença. Então, ó, um Teras, dois Gellius. Então, um Teras. E, tipo, ela aponta o rabo pra você. Acho que eu vou colocar a música de combate. Ela aponta o rabo pra você e dispara, dá uma mexida no rabo, assim, e dispara quatro espinhos na sua direção, Teras. O ataque. Quanto você acha? Fat footage? 18, acho. Beleza. Tipo, um espinho pega a nossa armadura e resvala. O outro também. Mas dois vão em cheio, sabe? Um assim, entre o seu pescoço e a armadura. E o outro na sua perna, na parte onde não tem armadura. Você tomou 19 de dano. Caralho. Ai, ai. Então, é a mesma criatura que vocês enfrentaram no último jogo de Kingmaker. Outra a questão é que o Caio tá... Que merda? Era uma mantícora. Era uma mantícora. Shit. Sua vez, Gellius. A questão é que o Caio quis disparar todos os ataques numa única pessoa. Eu disparei em cada um. O Caio é do mal. Ixi. Eu vou pra lá, então. Ela tá no topo dos destroços aí, basicamente. É muito alto? Ah, não é muito alto, mas... Dica, pega em cover. Então vamos esconder atrás dessa pilha aqui. Dessa pilha aqui. Ela vai precisar... Virou o Warhammer 40k. Yes. Gellius, é pra você estar com Heavy Crossbow, tá? Ah, tá. Beleza. Ele tem um arco, ele tem um longbow. Eu consigo tirar daqui? Bom. Consegue.
Tem até um token, tem até uma Samsung Longbow. Ela tá voando? Ela pousou, por enquanto. Ela voou atrás dos troços e pousou ali. Cara, se atira assim, tipo, passa por cima da cabeça dela longe, assim, sabe? E chega a encostar nela. Em algum lugar você matou uma galinha. E agora tem 40 gold de bounty em cima de você. E assim, uma cidade inteira correndo atrás de você. Rapaz, isso vai machucar muito! Nossa, vai machucar muito. O que você fez, Caio? Você deu um crítico. Acho que eu vou deitar. Sei quanto de constituição, Roteras? Ah, ai. 14. Deixa eu ver aqui, peraí. Mira no lindo, não, Caio. Desculpa. Você tem. Deixa eu ver. Quanto de vida aí? Tem 11 de vida e 14 de constituição. Dá pra tomar 23 de dano. Não, peraí. E a quanto? 24. Sim. Não, 25 eu morro. Dá pra tomar 24 pra ficar com menos 9. Olha só, não confio meio que você. Olha só. Completamente pra dormir. Você pode tomar quanto de dano? Eu acho que o cara tá mentindo. Vou considerar que ele tá falando a verdade. Aqui, ó. Porra, Caio. O dano foi esse aqui. E você tá sangrando. Ele morreu. A não ser que o Fox cure ele. Caralho, 18, cara. Não, acho que ele morreu. Não vai dar não, tempo. Eu tô menos 12. Você tá menos 12? Ah, não, minha vez? Só vez, você vai tomar dano de bleeding. Fala pra agir depois de mim. Segura ação! Ah, tipo, o que foi isso aí? Foi uma flash que veio pra essa seteira aqui, ó. Que desgraça. E acertou o Teras. Para de morder, Yuri. Uma flecha muito bem atirada, assim, tipo, na nuca dele. Foi um sneak attack, inclusive. O que vocês querem saber de onde veio esse dano todo? É, isso eu percebi, tipo, 18 de dano de sneak attack, sério? Foram 3, 6, cara. 3, 6. Nossa senhora. Eu também tô impressionado. Então, eu posso adiar minha ação? Eu deixo você adiar sua ação. Quanto que eu vou tomar de bleed? 3. Ele morre. Aí eu morro. Beleza. Dalek? Cacete, eu vi a flecha saindo dessa direção e pegando a Esther. Você viu? Ah, bosta. Quanto tempo demora pra abrir essa porta? Disable device? Peraí. Depende da porta. Não é um turno, provavelmente. Quebrar ela, só que cadê? Eu não vou. Em Simple Lock, não fala aqui o tempo, por quê? Talvez. Ué, não fala. Talvez só Trap tenha tempo, né? É um turno então, basicamente. Ou full round action. Tá, eu consigo manter meu stealth? Você pode lançar, sim. Enrolo, na verdade, pra você. Beleza, vou tentar. Vou abrir a porta e manter meu stealth. Beleza, então rola um disable device aí. Tipo uma perception aqui. Beleza. Então você tá aí, tipo, salvando a porta. Falks? Ok. Eu mando o imprestável. Você pode dar visão pro imprestável, por favor? Ele não pode ver nada? Eu vou visão pra ele. Pera aí. Resight. Pronto. Eu acho que ele tem... Dark Vision, 60 fits. Achei que tem Seeing Darkness, não é nem Dark Vision, que é mais ele, forte. Ele tem Dark Vision e Seeing Darkness. Ah, tá. Detect Magic e Detect Good. Beleza, tá. Eu mando ele subir pra seteira. Você pode apontar pra mim onde que a seteira tava? É, onde, o tiro foi daqui, ó. Tá vendo?
Beleza. Tá, eu mando ele lá pra cima pra subir e bater em qualquer coisa que esteja lá em cima. Beleza. Ele enxerga. A vida dele depende disso. Ele enxerga o que tá acontecendo lá dentro. Posso entrar aqui? Pode. Deixa eu revelar aqui. E tá em cima de alguma coisa, inclusive. Deixa eu só colocar no layer certo. E você vê essa figura ali. Uma halfling arqueira. Tinha que ser baixinho. Com um apito. Com um apito. Sim. O apito é invisível. Faz ele roubar o apito dela. Ele não tem proficiência pra isso não, tá? Foca ela com o apito. Beleza, tá aí, o que ele vai fazer? Eu acho que eu usei Suggestion hoje já, né? Usou lá no combate anterior lá. Beleza. Então ele só vai atacar mesmo com o Sting dele. Beleza, então pode rolar. Ela tá em Fat Footed, porque você tipo, não sabia que tinha um QI invisível. Beleza. Bem, eu tirei um no ataque. Rola de novo. Fumble, o ímpeto explodiu. Beleza, não foi um fumble, mas ele errou. Caio, você tem que configurar a ficha dele, porque eu não pude mudar para o roll parar de aparecer só pro GM, tá? Não pressiona aqui. Você não consegue mudar isso? Por quê? Eu não sei, eu já tentei mudar duas vezes e ele fica voltando. Estranho. Nas configurações, né? Bem, depois eu vejo, eu não lembro onde que é exatamente que fica isso. Então tinha quieto. E eu chego aqui, me coloco entre o Teras e o buraco e dou um Cure Moderate nele. Torce pra eu não confundir com Inflict Moderate, tá? Sério, quem teve coragem de atacar, velho? Eu acho que o disfarce não foi muito convincente, gente. Eu rolei pra vocês guys aqui. Loucura de bosta. Acho que tá funcionando o stink dele agora. Ah, beleza. Você curou 11 pontos de vida no Teras e você não está mais sangrando, Teras. Você vai correndo aí, toca o Teras, tira a flecha assim dele, toca lá. Esse palho tá ficando negativo ainda. Bem, sua vez, Teras. Stefan? Você não morreu ainda. Quanto que eu recuperei de vida? 11. 11. Eu tô sangrando ainda? Não. Não, a cura acabou de sangramento. Então eu continuo deitado aqui porque eu tô com menos um. Beleza. Finge de morto, que tá bom. Tô fazendo isso muito bem. Tem um vídeo. Melissa. Pegar os outros. Eu... Que é? Eu vou atacar, peraí. Caio, o que ela fez, ela deu um sniping ou ela tá visível agora? Oi? Ela deu uma ação de sniping pra atirar? Deu. Tá. Mas quem tá lá agora vê, tipo, de boa, né? Tipo, o Imp tá vendo, se você abrir a porta você vai ver também, não tem como esconder. Ah, eu vou jogar uma Molten Orb nesse bicho. Isso eu não sei o que faz. Deixa eu ver. Isso é o que exatamente? Molten Orb, achei aqui. Certo. Então você anda até aí, a distância acho que tá ok, né? Tá. Você faz um Range Touch Attack nela, então você pode rolar um ataque à distância aí.
um ataque à distância. Fala na sua ficha attacks, fala um range attack. Beleza, eu acho que acertou, porque é toque, né? Deixa eu verificar aqui. Acertou sim. Ah, então você basicamente criou uma bola de metal derretido que causa 2d6 de dano de fogo e splash damage em volta. As pessoas têm reflexo para tomar splash damage. Beleza, isso é legal. Beleza, rola aí 2d6 de dano. Beleza, então você jogou uma bola de fogo nele. Puf. Bola de metal pegando fogo. Então ele tomou 5 de dano e ele está pegando fogo por 1d3 turnos. Rola 1d3 aí. Então por 2 turnos ele vai tomar dano de fogo. Então se você jogar um metal no cara, grudou no corpo dele, tá pegando fogo. Isso aí já. Aí, grita de assim. Girou o turno. Energia mantícora. Não tinha ligado isso aqui. Beleza. Mantícora, ela vai fazer isso aqui, ó. Vir até aqui. Atacar o Gellius. E depois voar até aqui. Com o Flyby Attack. Então ela vem. Dá uma patada no Gellius, assim, no ar. E pousa aqui. Então vamos usar minha patada. E ela vem, cara, dá um golpe, rugindo assim. Você levanta o escudo, mas o golpe é muito forte. Você já sente as unhas delas rasgarem seu escudo e te causarem 10 de dano. Sua vez, Gellius. Dá um dano lá pra cima. Ele tá no alto, né? Eu consigo subir ali. Você pode escalar aqui, cara, se você quiser. Ou você pode vir até aqui e subir também. Tem o bicho vai continuar voando e batendo na gente desse jeito. Preparação pra quando ele vier em você, você bater. Tá bom. Quantas vezes ele consegue usar aquela cauda dele? Daquele jeito, só uma vez por dia. Ah, beleza. Jogar 4 dardos de uma vez. Tá. Então eu vou fazer isso mesmo, vou preparar, você vai esperar. Beleza, você segura a espada assim, tchá, grita pra ela. Na verdade, Espada. Você vai pegar a espada ou arco? Espada. Caio. Oi? Sabe aquele momento que um mestre resolve corrigir o outro? Diga. Você pode lançar até 24 espinhos em um dia, tá? Eu acho que não. Cadê aqui? Aqui é daquele jeito, uma vez por dia só, se não me engano. Daquele jeito que lança 4 de uma vez. Quer ver? Ou às vezes a do livro tá diferente. Ah, não, sem razão. 24 spikes em qualquer período de 24 horas. Ah! Shit. Caio, como foi o que eu falei? Eu usei essa criatura no meu último jogo. Sorry. Então vai ser mais divertido ainda. Então, vou dar uns passos pra trás aqui, então vem. Beleza. Pode andar. Eu não preparei ação. Beleza, pode andar. Cara, aqui embaixo. Continua pegando cover, cara. Ele não me atinge daqui, atinge? Tem cover. Atinge. Cover. Tem cover. Mas não total cover. Então vou dar mais um passo pra trás. A Jax me atinge aqui? Então logo embaixo dela. Ela atinge, ela basicamente vai ter que basicamente virar o arco pra baixo e bater, sabe? Ah. Bem, vez da Huffling. Bem, acabou de surgir um Ink na frente dela, ela ficou assustada. Ela anda pra trás, pode dar ataque de oportunidade se quiser. Imp ataca de oportunidade. Ele erra, ele desativa do golpe. E ela dá um tiro com o arco dela. Então ela. Puf, tira no Imp. Acho que eu errei. Quanto é a CA do Imp?
Serra do Imp é... 19. Beleza, eu errei. Foi um horrível ataque. E eu dou um tiro de flecha, o Imp só passa pro lado e esquiva do golpe dela. Dá que ataque, ponto pro lado, ele é fabuloso, cara. Ele dá uma pirueta de bailarina no ar. Tá, que ação que é pra abrir a porta? Você gastou... É uma move action pra abrir a porta. Move action? Tá, então abre a porta. E vem pra dentro. Deixa eu ver se ela te percebe. Ela viu a porta B, pelo menos. Ela percebeu você, sim. Você rolou 25, ela rolou 29 de perception. Então ela sabe que você tá aí, você não tá escondido. E... Ah, eu andei pra cá, tipo, gastei minha segunda move action pra entrar aqui na sala e sair do campo de visão da Quimera. O que você faz? Acho que eu já dei as minhas ações, né? É mantícora. Ah, isso. Tipo, eu gastei uma move pra abrir a porta e uma move pra entrar. Tem mais alguma coisa que eu posso fazer? Não. Na verdade tem, Darkness. Verdade... Ah, não, não dá, não dá, não dá. Seria uma standard pra usar, esquece. Então você entra até aí e vai até a Huffling. Tô parado aqui. Beleza, Falx, sua vez. Eu dou um oi pra ela. Ok. Eu venho pra cá, pra ficar entre o Teras e a Mantícora. Eu puxo um scroll de Corilite e uso um Teras. Beleza. Então, tô rolando Corilite. Agora mais 4. Eu acho que você abre os olhos, Teras. Você olha dois espinhos enfincados em você e aí uma flecha no seu pescoço. Mas eu tirei a flecha, cacete. E o Falcons aí te curando com um scroll na mão que desaparece em fogo do inferno. Quando termina de ler. Agora eu sei como a mão fada de costura se sente. E eu grito pra ele, take cover. O imprestável vai até a menina e ataca ela de, novo. Beleza. Dessa vez acertou. Beleza, ela toma um de dano com a sua agulhada e eu tenho que falar fortitude, né? Pra não ficar enganando nada. Fortitude. Eu não passei. Aqui, fortitude. DC 13, frequência 1 round por 6 rounds. Ela vai tomar 1d2 de dano de destreza. Uia, vamos lá. Boa. Então ela perdeu 2 de destreza. Deixa eu colocar aqui na ficha dela, 2 de destreza da Mage. Cara, foi complicado isso pra ela. Ela, destreza principal dela, ela não curtiu muito não. Não foi planejado. Funcionou isso aqui? Deixa eu verificar aqui. Os ataques dela. É, funcionou. Funcionou sim. Beleza. Teras. Eu vou continuar do mesmo jeito que eu tava antes. Melissa. Se você for se mover, fica atrás de mim. Eu não sei se você sobrevive a... Eu acho que eu esqueci de pegar fogo no ano passado com a Antícora da Melissa. Tomei agora o dano de fogo dela. A bola de incandescente que você jogou nela, tipo, ardeu e ela tomou 6 de dano. Eba. E eu vou colocar esse bicho pra dormir. Beleza. Você olha pra ela, começa a pronunciar palavras arcanas e eu rolo o Will. Cara, eu descobri quais são essas palavras arcanas. Quais? Deve ser aula de cálculo, velho. Qual que é o DC da defeito?
16. Olha, você começa a falar palavras pra ela, ela vira pra você, você fala... dá uma buscada assim. Quando você termina de pronunciar, você acha que ela vai cair no sono, ela levanta e ruge. Foi por pouco, foi muito pouco. Dorme, demônio. Não, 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 peraí, demônio, demônio pode. Beleza, vez dela. Isso, vem pra trás de mim. Ela pega um pouco de fogo também da bola lá, de incendiária que você jogou nela. Termina, a bola esfria, agora não tá mais pegando fogo. E ela voa até aqui. Vira pra vocês. E manda um voleio. Dois no Gellius, um em você e um em você, Teras. Não, na Melissa. Eu sirvo como cover pra Melissa? Peraí, você... Não, na Melissa. Funciona como cover, sim. Light cover, no caso. Beleza. Vamos lá. Capaz! Nossa! Gellius, você tomou 15 de dano. Tipo, a outra você protegeu no escudo, sabe? Você levantou o escudo e push, tem aquele espinho no seu escudo e um pegou de raspão no seu pescoço, causou 15 de dano. Aí o que eu joguei em você. Os outros eu errei. Uma foi em você, Falks. Você bloqueou no seu escudo, assim, sabe? Você viu aquele espinho cravado no seu escudo. E o outro passou errado na Melissa, passou por cima da Melissa. Sua vez, Gellius. Gellius também tá mal. Isso. Dei atrás disso aqui? Oi? Você pode escolher isso aí. Dá cover. Total cover, inclusive. Bem, pela posição que eu tiver, claro, né? Mas sim. Quero chegar na Mantícora e tentar alguma coisa. Beleza, então você vai andando até aí e se esconde atrás das pedras. Você vai correndo e, sabe, tipo, Solid Snake? Uhum. Joga atrás das pedras aí e se esconde. Vez da Halfling. Bem, eu tô envenenada ainda, tenho que colar fortitude de novo. Uhum. Peraí que colei errado, rolei o da... Agora eu passei, então neutralizou o veneno já, mas o efeito que tá ainda tá lá. Cara, só pra saber, qual que é a iluminação aqui dentro dessa sala que ela tá? Dim Light. Lembra que o pessoal tem 20% se ela não tiver Dark Vision, tá? Sim, sim. Vamos lá. Bem. Ela tá preocupada que tem uma pessoa aqui com ela, que ela não tá esperando. Então ela dá um passo pra trás. Saca um spear. O Imp pode atacar quando ela dá esse passo pra trás? Não, só passa de ajuste apenas. Só passa de ajuste. Pega a lança dela e te cutuca, Dalek. Tá. Rolei aqui. Uma lança com reach. É. É um spear. Lança de Huffling tem reach? Tem. Rafael, ela te acerta uma lançada na sua costela, assim. Causei 9 de dano. Foi um crítico isso, pra você ver que lixo que foi. Cacete, cara. Você tá pelando essa batalha. Eu tô achando muito crítico. É o terceiro crítico, o segundo dela. Ok. Dalek. Tá, a gente tá em Dim Light, né? Tá em Dim Light. Eu vou gastar minha move action pra... Gastar não, tipo, como parte da minha move action, eu vou entrar em stealth. E vou pra cima dela. Beleza. Stealth. Eu rolo ou você rola? Eu achei que você ia soltar um dark nesse porra. Ah, e eu não consigo atacar. Beleza. Funcionou? Olha, ela continua olhando pra você. Desgraça. Ela enxerga no escuro. Ela tem Dark Vision? Aham. Uhum. Não tá porra nenhuma Darkness. Ah, vou pra cima dela. E eu ataco ela. Beleza, ela ensina a briga de Halfling, basicamente. Depois você me ensina como é que ela enxerga no escuro. Poção! Justo. Não é uma dadagada, não. Eu errei. Beleza, e ela esquiva. Então ela ensina a briga de Halfling no escuro.
E aqui embaixo é a sua vez, Fox. Beleza, eu vou começar com o imprestável primeiro. Ele vem pra cá. Em cima da manhã de novo. E... extingue de novo nela. Acertou de novo, causou 2 de dano nela. E vamos lá. Fortitude. Não passei de novo. Toma mais um de destreza. Dá o dano aí. Ela vai cair com já tá o dano aí no voo. Já tá? Ah, tá, tá. Não tinha visto. Beleza. Então, perdi 2 de destreza até agora. 3 de destreza até agora. Agora eu vou me posicionar aqui. A questão é que esse bicho provavelmente não vai ser good. Não, mas pelo menos você tá compra só. É. Porque tá difícil. Ninguém tá... O bicho só tá tomando dano de... Só estava tomando dano de fogo. E Channel Evil. Beleza. Nossa. E todo mundo aí cura 4. Cara, essa batalha não tá ajudando. Nada. E todo mundo aí cura 4. A criatura, ela não... Cara. Diga. Criatura... Foi o músico, eu não entendi. Você cortou, você falou que criatura e parou. Ah tá, a criatura não é evil, ela não toma dano. Ah tá. Não é good, desculpa. Isso. Tá. Teras? Musgo? Ah não. É o Teras, nossa. Esquece, acho que era o musgo, viajei. Ok. Você tá só se defendendo ou tá atacando Gérgis? Eu tô só fugindo por enquanto. Tá, então... Eu vou jogar um Shield of Faith nele. Aumentar a CA dele. E eu vou gastar um Fervor pra jogar Shield em mim. Beleza. Então, Teras começa a rezar, falar, gritar palavras em infernal, começa a crescer umas veias na testa dele. Toca você, Gerald, você se sente protegido. E ele tem um escudo mágico em volta dele. Quanto que aumenta o musgo? 2? É, 2 por enquanto. Tá, você tem mais vezes esse A, musgo. Eu anoto em algum lugar? Pode anotar lá em Deflection, na sua ficha. 2 maninhos de Deflection. Ou criar um buff pra isso, mas... Mas pode colocar essa deflection por enquanto. Melissa? Tá, ela vendo até aqui e... Evil Eye na... Na Mantícora? Eu diminui o ataque dela. Beleza, ela começa a olhar feio pra Mantícora, rola o Will. Quanto que é o CD? Mesma coisa, né? É, 16. 16. Beleza, eu não passei. Então eu tô por 7 turnos com penalidade em ataque, né? Entendeu? Isso. Tá, então ela se incomodado com o olhar da bruxa, põe a bruxa na cabeça dela, você sabe, falando palavras. Desde a mantícora. Ela voa até aqui. Vira aqui e manda um em cada um de vocês. Então os dois vão ter cover, os dois vão ter cover. Eu tô deitado, eu ganho bônus contra ela. É verdade. E o Gerald tá com cover. O que quer dizer que a Melissa não tá com cover. Oh, shit. É, infelizmente. Ó, 22 em você, Teras, eu acho que eu te errei. Aliás, 22 não, porque eu tenho que dar de ataque. 20 em você, Teras. Acho que eu errei, né? Foi 10 no Falks. Errei, tenho que falar. Foi 24 na Melissa. Pegou. Acertou. É, 9 de dano. E 24 em você, Gellius. Eu acho que eu errei. Você tem 22 de CA, mais 2 de Reflection, mais cover do Falcons. Então eu errei. Quanto que foi o dano da Melissa? 9.
Então, cara, foi... Isso machuca a gente. É um D6 mais 5 de dano. Aham. Já foram 16? Já foram 16. Passam duas saraivadas. Gélios? Você tem um crossbow? Deita e atira. Funciona. Olha, não, é uma má ideia. Tá, eu vou seguir esse conselho, eu vou deitar e atirar. Tem um... Por favor, não acerte minha perna. Tem alguém na sua frente, mas acho que você acertou mesmo com alguém na sua frente. Você acertou mesmo com... Você tem um crossbow. Tem um longbow e eu tenho um crossbow. Ele tem os dois. Tá, não é porque... sei se na sua ficha tá anotado o crossbow pra atacar. Tá, não, é porque o longbow você não ia poder disparar com ele deitado. O crossbow você pode. É, só rola um D10 aí, que o crossbow é um D10. Mas você consegue atirar assim. É um light? Se for light, é um D8 mesmo. Não, o dele é heavy. É heavy e é masterwork. Pegou. Ah, sim. Tipo... Beleza. Então você atira entre as pernas do Falx e tchuf, aquele dardo pega nas asas dela. Au. 3 de dano. Agora você gasta uma furra, uma... Isso é um padrão pra carregar isso aí, não é? É full. É full. Então você, tipo, é um tiro por um tiro sim, um turno sim, um tiro não, um turno não atirando. Jaxi? Beleza, ela dá um passo pra trás aqui. Não, é, rola save primeiro. Ah, é verdade, ó, tá vindo nada. Vamos lá. Fortitude. Dessa vez eu passei. Ia ficar assim, ela vai ficar falhando um, passando o outro a vida inteira dela. Ela dá um passo pra trás e enfia a lança em você, Dalek. Causei 6 de dano. Vamos lá, tá doendo isso. Dalek? Ah, dou um passo de ajuste pra cá e dou um ataque não. Você acertou os dois ataques. Causou 7 e causou 5 de dano. É isso, né? Não foi 8? Desculpa, 8. Eu vi 5 por alguma razão. Tô louco. Beleza, você chegou aí com as suas duas adagas e tchuf, tchuf, dois cortes nela. Beleza, Falx. Ok, o imprestável vai fazer o de sempre. Acertou, caralho, pessoal, tá bom, hein? É que ele não presta pra muito mais do que isso. Deixa eu ver a minha fortitude. Não, dessa vez eu passei, então eu não fiquei envenenado. Triste. Mas você tá aí, enfiando um ferrão nela. Eu... Com a minha move action, eu pego o meu heavy crossbow e passo pro Gélios. Que meu heavy crossbow tá carregado. Legal. Então, e faço outro Channel Evil na gente. Todo mundo aí, coração. É. Não atravessa a janela, não, né? Não. Não chega também. Então, você reza para os poderes do inferno canalizando através de você, ele pode curar meu cachorro índio. Tá difícil fazer isso. Vocês curam 5 aí. Só vez, Tarek. Você curou a Melissa? Curei sim. Tá, eu vou sacar o meu Light Crossbow. Masterwork. Gastar uma Swift Action para conjurar Divine Favor em mim e eu disparar. Beleza. A gente tá mais parecendo um grupo de Imperial Soldiers aqui do que aventura de Pathfinder. Tá mesmo. Beleza. Se acertou, causou 9 de dano. Foi um belo Glad Cross. Você tá com algum bônus aí? Deve estar, né? Eu tô com mais 2 de Divine Favor. É ataque dano. Então, acertou ela. Ela não ficou muito satisfeita com isso. Melissan. Só uma pergunta, vocês dois curaram os 5 de vida que eu curei? Curei. Eu curei. Beleza. Parece que eu curei a Melissan. E ela vai jogar
uma mudball na... Boa. Bola de lama. Beleza. É. Engine touch attack. Essa é a bruxa que eu jogando bola nas pessoas. Ela joga bola de metal quente, bola de lama. Acho que ela tem bola de neve também. Você acertou. Tá, então... A Mantícora fica cega. E no começo do turno da Mantícora, ela pode fazer um teste reflexo pra tentar tirar a lama e tirar a seguida. Beleza, tem uma Mantícora cega aqui. Ela grita. Lama no rosto dela. Desesperada. Boa. Vez da Mantícora. Bem, ela pode tentar dar esse reflexo pra tirar. Oi? Ela tá prone? Beleza, então tem uma Mantícora cega prone aqui do lado. Rafael quis roubar kill agora. Hã? Ela não tomou dano. Tem uma Mantícora cega aqui do lado. Eu não vou deixar arqueira minha tirando com flash ali, cara. Beleza, a Mantícora vai tentar então tirar a cegra dela com reflexo. Ela vai tentar pegar as patas e tirar assim a lama do rosto, chacoalhar igual um cachorro, sabe? Qual que é a dificuldade? 15. Consegui limpar. Isso é que ação? Standard action. Standard action? Beleza, eu gasto um action pra me levantar. Então, ó, se eu levanto e passo o turno. Foi bom, vocês evitaram que ela atacasse. Gellius? Vou atacar de novo com crossbow. Beleza, você pega o... Na sua ficha tem crossbow, viu? Se você for lá na... Ah, eu coloquei. Ah, você colocou. Eu coloquei. Beleza, só atirar. Você pega o crossbow do... rapaz! Caralho! No olho da Mantícora. Eu acho que você deveria mudar de arma, Musgo. Isso, eu acho que a partir de agora você vai fazer um crossbow fighter. Você vai fundar uma ordem de Hell Knights que usa crossbow. Beleza, vez da arqueira. Bem, nessa posição que ela tá, ela não tem muito o que fazer com o Spear. Ela joga o Spear no chão, saca uma adaga e ataca você. Agora eu tenho mais um contra-dodge contra ela. Beleza, eu acho que eu te errei. 17. É, errou fácil. Beleza, então eu vou atacar com a daga, você pega a sua daga e bloqueia a daga dela, sabe? Aquela briga de Halfling do escuro com a daga, cara. Briga de faca no escuro de Halfling. É. Esse combate é meu. Sua vez. Dalek. Dois ataques, não. Não, eu errei dois. Tá difícil. Deixa eu ver se errou os dois mesmo, peraí. Provavelmente. Não, errou. No maior. Não, é que eu tenho penalidade em destreza, né? Mas mesmo assim não pega. Beleza, Falks. Ok, o imprestável ataca a mulher de novo. Deixa eu 17. Ver. Pega porque eu tenho menos destreza que o normal. Beleza. All save. Vamos lá. Save. Não, eu passei. Pô, tristeza. Foi um 20 no dado, no save. Feras. Calma! Isso foi só o Imp, porra! Desculpa. Pessoas com mais uma pessoa na iniciativa, eu fico perdido. Bota o Imp na iniciativa junto com o Max, depois que você desperte. Pode ser uma boa ideia. É uma boa ideia, mano. Eu vou começar a rolar do Imp junto e coloco a minha. Uhum. Cacete. Nível 2 eu vou ter um Line Weapon. Nível 1 eu tenho um Burning Hands. Cara, eu vou... Quem tá com mais dano aqui perto de mim? Teras, né? Teras. Uhum. Pelo menos eles já estão no chão, né? Beleza, eu vou usar um Cure Light no Teras. Beleza. Porra, curou 10. Boa. Ó. Valeu. E eu acho que eu vou sair da frente pro Gellius continuar atirando, não sei.
Que é a questão. Não, eu vou pegar. É, com a minha ação, eu vou pegar o outro Heavy Crossbow pra recarregar ele no próximo turno. Eu vou continuar servindo de cover. Beleza, então você pega o Heavy Crossbow. Sua vez, Teras. É uma move action pra recarregar o Light Crossbow? Eu acho que é. Então recarrega e atira. Beleza, você recarrega o Crossbow, né? Coloca um outro dardo nele e dispara. Boas. Rapaz. Vocês estão bons com isso, hein? Vocês deviam parar de atacar com arma a longa distância e são pro Crossbow. E você dá um tiro bastante forte na mantícora. O que, que a situação não faz? Nem não, certo. Não. Ela vai jogar forte no Gellius. E ela vai dar um queco, uma risada maligna. Beleza, pra manter o efeito, ela começa. É, isso aumenta a duração do forte em um turno e do Evil Eye na mantícora em um turno. Isso é legal, isso é legal. Beleza, vez da mantícora, ela tá se sentindo acuada no momento. E levanta voo. Sai correndo. No meio da noite, assim, ela puf, levanta voo e sai pro céu. Gellius? Ah, agora eu vou sair correndo pra pegar a Jax lá em cima. Eu não consigo fazer pra pegar. Mas tira, sumiu? Agora? Tchau. Ela fugiu. Ela chegou na condição de muralha dela, de dar o pé. Ela não dá pra tirar nada. Ah, então, dá pra dar um tiro ainda. Dá pra dar um tiro, só que ela vai ter concealment. 50%. Shit. Ah, melhor que não. Mas nenhum dos crossbow tá carregado. Você tem um longbow, você pode levantar e atirar com o longbow. Pode ser então. Vai lá, Guedes. Então, tira mais um crítico, cara. Pega o arco nas suas costas, mira nela e manda bala. Ah. É. Põe, rola de novo. Verdade, tem furtinho, rola de novo. A bruxa apareceu na sua cabeça, assim, role de novo, mas não. Não foi o suficiente. Eu vou andar ainda, eu posso andar ainda? Não, você gasta a sua ação pra levantar. Pra levantar. Beleza. Vez a Halfling. Beleza, ela vindo que a mantícora tá dando no pé, tá pensando em fazer alguma coisa. Eu acho que ela não viu, Caio. Verdade, ela deve ter ouvido, talvez, não sei, eu acho que ela não viu, não. Beleza, ela vai atacar com a daga, então. E ela erra. Simplesmente, puf, para a daga dela com a sua daga. Você é muito melhor de daga do que ela. Não tenho tanta certeza não, do off-attack. Ah, talvez eu seja. Beleza, o primeiro você errou, o segundo você confirmou. Então você dá um golpe, ela esquiva. Você já crava a daga, tipo, nas costas dela, quando ela tá esquivando, sabe? Frá! Tipo, ela tá muito machucada. Muito machucada. Falks? Imprestável. Imprestável acerta ela, causa 2 de dano. Vamos dizer a fortitude. Não passei. Perdi mais 1 de destreza. Estou com menos 4 de destreza no total agora. Beleza. E eu... Vai variar. Vai lá. Eu xingo o Caio. Eu venho até aqui e eu vou usar o meu último channel do dia com... Só que eu vou focar no imprestável. Beleza, boa ideia, inclusive. Beleza. Eu não passei no seu review, tomei 5 de dano e desmaiei. Fael, você curou 5. E o Imp canaliza a energia negativa para as modelos lá. O Shannon do Max chegava aqui em cima. Não é negativo, é evil. É evil, é verdade. O Shannon do Max chegava aqui em cima? Tem altura. Saiu do Imp. Ah, que mágico. E o Imp começa a brilhar assim, explode a energia do inferno. Ele pega fogo, ai, chama as negras mortais do inferno. Sabe? Ok. E ela cai com 1 de vida, com menos 1 de vida no chão. Eu grito pro Dalek, eu quero ela viva! Ah, tá bom!
Mas tava divertido aqui. Eu vou arrastar ela, cara. Eu arranco o apito dela. Não arrasta porra nenhuma, não. Vai todo mundo aí pra cima. Então vamos pra cá. Posso tentar dar um tiro na Matica? Pode sim, eu deixo. Quer bater a mantícora? Não. Fala de novo. Vai atirar no próprio pé. Fumble! Vou fechar com como é que é a regra do fumble? Depois que você tira um? Você tem que jogar de novo pra ver se você confirma. O que eu chamo é errar o ataque, basicamente. Só que você usa o bônus total. De novo, tá. Uma penalidade. Acho que ele quebrou o fastball dele. Snap the string. Cara, você arrebentou a corda do seu crossbow. Ok. Por isso é pior. Tá, toma um de dano. A corda, quando arrebenta, ela arranca um pedaço da sua unha junto. Já aconteceu comigo tocando violão. Nossa. Mas não é arco, é crossbow. É crossbow. Não tá com o dedo na corda. Vai demorar um, dois, três minutos pra arrebentar. Quando a corda estoura, vai saber onde é que esse negócio vai parar. Beleza, então vocês podem subir lá agora. Acabou o combate. Tô sentado aqui do lado dela. Seria uma boa depois a gente arrastar o cara que falou que a gente veio pra cá, o soldado lá, pela cidade. Vocês deviam ter usado eles de escudo. Não, o cara deve estar amarrado lá na carroça. Então. Eu estabilizo, eu aponto pro Gellius isso aqui, que imagino que é o bagulho para abrir a ponte levadiça, e peço pro Teras ir buscar o cara lá na carroça. Ô Caio, troca a música de fundo de noite aí. Por quê? Tá estranho. Ah, eu coloquei a música de fundo. Não consigo arrastar. Valeu. Que foi, Teras? Não te ouvi? Eu não consigo colocar a tocha ali em cima? Eu coloquei, eu coloco por aí. Aqui? É, aqui no meio, né? Vou estar com um bug, deixa aqui, pronto. Nossa, não gente pegando a tocha. Todo mundo pegando a tocha. Não, é só porque ela não atravessa alguns lugares. Põe mais um aqui, porque a gente não tá assistindo. Beleza, você puxa aí a manivela, a porta não abre sozinha. Ela simplesmente destrava a porta, tem que abrir ainda na força bruta. Mas com a manivela destravada, é só resta de empurrar mesmo que ela abre, sabe? Levantar ela. Não é tão difícil. Então o Pera consegue fazer sem dificuldade. Demora um tempinho lá e consegue fazer. A porta abre de novo. Essa sala que vocês estão aí nesse momento... O cheiro de madeira podre enche esta instável guarita. Seteiras apontam para fora do forte, mas também para o pátio em ruínas no interior das muralhas. Uma manivela de metal oxidado se projeta na parede sul. Vocês vão fazer um quê? Eu não entendi. Vocês vão aí na carroça? Puxar o cara que indicou a gente para vir para cá. Beleza, então vocês pegam o cara que tá amarrado, amordaçado aí, e levam ele até aí. Então vamos enfiar um veterano aqui em cima. Bom, Caio, eu tive a ligeira impressão que você falar o cara não tá mais aí. Eu ficar tão puto. Eu DPN ela também, Caio, tipo, eu tiro tudo quanto é item que ela tiver e coisa do tipo pra ela não dar trabalho e pra gente pegar loot também. Então tá. Ela tem. Cadê? Cadê os itens dela? Eu dei essa aba alta que eles colocaram aqui pra na ficha. Tipo, sempre clico nela achando que é de NPC e tipo, é uma aba gigantesca. Ela tem pelo menos uma daga, uma lança e um arco. Valeu. Você então usa o shortbow, né? Eu não sei se o Fael sabe usar, pra falar a verdade. Tem que ver se... Acho que todo mundo sabe usar shortbow. Ah, então você sabe, beleza. Então tem...
Então tem um mais um short bow com 20 flechas, um Masterwork Spear, um Masterwork Small, tudo small, né? Dagger, um apito silencioso de chamar cachorro, basicamente, um Tiff's Tools, 26 GPs, uma poção de Blur e uma poção de Dark Vision. Aliás, a Dark Vision já foi usada, não tá mais aí. Pode ir, eu tô anotando aqui. Bom, eu vou enfiar a espada na perna do cara. Vou perguntar pra ele onde os rebeldes realmente estão. Eu não sei. O que eu sabia era aqui o ponto de encontro. Eu não sei. Alguém rola? Então vamos continuar. Garrus, pode matar o cara. Então, a NPC aqui tem nome, ele não. Ah, então. Não. Isso, arranca a perna dele fora, mata ele. Bem, essa Halfling que vocês estão vendo agora desacordada, quem for da cidade, que é o Gellius e o Teras, mas o Gellius principalmente, conhece ela. Ela não é exatamente alguém desconhecido na cidade. Ela aparece no prólogo, inclusive, de passagem. Ela é uma das pessoas que anda da taverna. Vocês lembram disso? Não mesmo. Eu lembro dela, mas depois a gente reassiste o episódio. Ela aparece lá. Tipo, ela é conhecida, né, como... cadê o nome da desgraçada mesmo? Tem alguém em cima. Como Jaxi, na verdade. Seis dedos. E ela é conhecida como uma das melhores arqueiras aqui da região. Uma caçadora muito boa, uma arqueira muito boa. E uma grande briga da xerife. Então ela é uma pessoa bastante respeitada na cidade, até de maneira geral. Beleza. Gente, vamos fazer assim então. Eu vou fazer uma oferenda pro imprestável e arrancar o coração do deputy e deixar o corpo dele pendurado aí do lado de fora. A gente leva a mulher inconsciente na carroça com a gente pra cidade e a gente vai ter que terminar essa sessão hoje mais cedo, porque eu tenho que pegar a estrada amanhã de manhã. Tranquilo. Beleza. Antes de sair nesse forte, sobrou alguma coisa? Tem mais alguma coisa que a gente poderia investigar da loot? Vocês podem investigar aí, pode ter mais coisas investigando forte. Tem uma dúvida, se a gente apertar esse apito amantico à volta... Vocês não sabem. Ela dá XP se ela fugir. Dá, sim, XP dá. Beleza. Bem, vocês dão uma fuçada nesse lugar onde vocês estão especificamente aí, sabe? Nessa salinha que vocês estão aí. Uhum. Vocês fuçam, mexem aqui, mexem ali. Vocês encontram um saco de dormir, onde a Ralph provavelmente dormia. E tem uma carta do lado. Não chega a ser uma carta, chega a ser um papel, sabe? Uma anotação. E essa carta aqui. Cadê? Bom trabalho, velha amiga. Enviarei Jask para substituí-la em breve. Mal posso esperar para que você veja o que ela fez com a corte. Kona Stylish. Caralho. Essa noite tá sendo do mal, cara. Passou a polícia aí prender vocês. A gente vai ficar aqui no forte. Tipo, isso tá parecendo aqueles filmes que vai dando merda, o pessoal não consegue sair. Quem que é Jaski? Jaski, você conhece também? Ele era o segundo em comando da delegacia, tipo, atrás da xerife. Ele era o soldado mais graduado da cidade depois da xerife, basicamente. Era o braço direito dela. Ok. Mas ela fala na carta, mal posso esperar para que você veja o que ela fez. Quem é ela? Quem é ela? Tantã! Acho que você sabe agora quem é ela. Quem não. É ela, você sabe? Acho que só tem uma ela importante no jogo. A Cavaleira Anjo? Se tivesse que chutar. Algum de vocês aí tem knowledge history? Vocês têm, eu sei que vocês têm, podem rolar. O Max tem. Canta aí. Não foi suficiente. A Melisandre tem? Pera aí que eu vou
Beleza. Melisande, você olha essa carta aí e lê essa palavra, o que ela fez com a corte. Corte, corte, a palavra começa a crescer na sua cabeça assim. E você se lembra de uma história que você ouvia quando você era criança, que teve um cara, um bandido famoso aqui de Keliax, que ele chegou numa cidadezinha do interior e disse para a cidadezinha que ele era um rei, o filho do rei de Keliax, né, o príncipe. E durante vários anos cobrou da cidadezinha impostos imperiais. E esse cara, ele ficava num lugar conhecido como a Corte dos Espetos, que era, digamos assim, o palácio dele. Só que, tipo, foi descoberto que ele era apenas um bandido se passando pelo filho do rei e, tipo, destruíram esse lugar. Você não sabe exatamente onde é essa Corte dos Espetos, mas esse nome e provavelmente se lembra dessa história, e você acha que era mais ou menos para essa região, essa vizinha aqui, que o cara cobrou imposto, sabe? Então deve ser não muito longe de onde vocês estão, tal Corte dos Espetos. Ok, eu vou contar pra todo mundo essa lembrança que eu tive e pedir por ideia se a gente... o que a gente pode fazer com essa possível informação. Talvez o Barão saiba melhor sobre essa tal Corte dos Espetos. Uhum. Pode ser. A gente volta pra cadeia. Chama o Hazelago, que provavelmente deve estar lá por perto. Acho que a gente não pode voltar. E aí? Não. Tem um cara vindo pra cá. Ah, ela falou que tá vindo pra cá. Falou que ia enviar um cara pra substituí-la. Não falou do incidente quando ia ser, né? Em breve. Em breve, pode ser. Em breve? Não precisa ser aqui, exatamente. Shit. Você percebe que esse pessoal é muito bem organizado, até, pra falar a verdade. Por exemplo, ninguém sabia que esse local era apenas um bode expiatório. O pessoal achava que aqui era realmente o esconderijo dele. Esse cara achava que era, por exemplo. E ela ia sair atacando o cara de boa? Foi? Eu acho que aqui não era o ponto de encontro que eles estavam esperando se encontrar, na verdade. Vocês passaram pela floresta, não passaram? Sim. Tem uma ranger nível alto que talvez vai esperando por eles por lá. Xerife. É, então. Como eu disse, de volta pra cidade. Beleza. A gente vai parar por aqui? Acho que sim. Pode ser. Uhum. Eu tenho que dormir pra pegar a estrada amanhã cedo. Beleza. Bem, obrigado a todos que assistiram e voltamos na semana seguinte. Muito obrigado. Valeu, pessoal. Valeu, falou. Falou, povo.